Fala, galera! Free Fire, um jogo que tem a fama que quem joga é corno. Mas isso não tem nada a ver... Quem assistiu o vídeo de eu entrando na conta da minha esposa, da minha namorada, da minha mulher, da Tati, eu encontrei um presente de um admirador. E, mano, eu fico muito pistola porque o cara enviou um presente caro pra ela, na média de 500 diamantes. Quem enviaria 500 diamantes pra uma mulher casada? Já dizia o meu avô, um homem sem chifres é um homem indefeso, um animalzinho indefeso. Mas eu quero ser indefeso! Saia! Chifre é uma coisa que cresce na cabeça daquele animal. Ah! Ele enviou um presente e enviou também um contato de Instagram. Eu entrei no Instagram da Tati aqui no meu celular e tive a brilhante ideia de me passar por ela. Só que esse vídeo só vai pro ar depois que eu desenrolar muita conversa com ele. Se esse vídeo já tiver no ar, significa que eu descobri muitas informações sobre o pegador de mulher casada que não vale nada. Respeite a mulher do próximo. E ah, deixa o like, senão vai nascer um negocinho na sua cabeça também. Também nada, né? Porque na minha, ó, tem nada. Tamo aqui na conta da Tati Família. Vamos ver se tem alguma coisa aí que ele enviou de novo. A conta da Tati tá considerada uma conta bem rara, tropa. Tem muita coisa da hora legal. Tem eventos aqui muito show pra gente coletar. E, mano, o Instagram dele, eu já peguei aqui, é Ricardo Scherer. Como já tá aparecendo aqui, ó, que eu tô gravando a tela do meu celular. Ele enviou a Moco pra Tati. A Tati ainda não tinha Moco. E vamos lá, galera. O objetivo de hoje é me passar por ela pra saber quais são os reais intenções que esse picareta quer com minha esposa. Vamos abrir a loja do desejo, que tem 2.000 diamantes, e vamos gastar com sabedoria, tá ligado? O presente que eu quero é esse e essa skin aqui, tá ligado? Vamos lá, galera. Eu tô muito nervoso. Cara, que é isso, mano? Que é isso? Oi, boa tarde, como vai? Te acompanho há um tempo aqui no Insta. Acho muito legal e criativo o seu conteúdo, principalmente seu filhote. Que bebê lindo. Vamos aceitar aqui. Mano, eu tô muito nervoso. Esse vídeo só vai pro ar depois que eu conversar diversas vezes com ele. Eu quero muito saber de onde esse cara é. Porque mandar essas coisas, mandar um presente... Vocês viram a mensagem que ele mandou no presente, família? Vamos girar aqui o evento primeiro. Eu vou mostrar o evento pra vocês. Mas antes, vamos mandar... Oi, tudo bem? Ricardo, ele tem 800 seguidores, é formado em arquitetura, CEO Economist Manager, solteiro, 26, mochilinha insana, já liberamos. Eu quero pegar o evento completo. Geralmente, pra pegar a skin mais difícil aqui, ó, é sempre no último giro, galera. Por isso, eu tô falando assim igual uma pessoa normal, não tô falando igual um maluco, porque eu tô muito pistola e tô nervoso. Tô falando com vocês em vídeo pra deixar tudo registrado, porque muitos de vocês me pediram pra me passar pela Tati, tá ligado? Liberamos aqui o evento completo da loja do desejo. Vamos abrir aqui o pacote. Insane, abrir as caixas aqui. Tem a skin do Brasil, a skin do Brasil, tá ligado? Vamos ver. Oi, tudo bem? Eu tô muito, muito nervoso, galera. O presente que ele mandou uma mensagem um tanto quanto, tipo, tô te enviando amor porque sempre conseguirei rastrear seu coração. Sou muito fã do seu conteúdo. Fala comigo no IG. IG é Instagram, @_, véi. Eu tô pistola. Vamos ver se a gente consegue pegar o evento do punho. A Tati não tem o sapato angelical na conta dela, tá? Então vamos lá, galera. Vamos ver. 670 diamantes. Será que dá? Eu não acredito. O punho apareceu ali, vocês viram? No primeiro giro a gente pegou uma estrela. O segredo é não pular a animação pra Garena... Ó, ele já respondeu, mano. Vamos dar um coraçãozinho. Vamos fingir que a gente ficou contente. Obrigado pelo presente no Free Fire. O Luan que resgatou. Mano, véi, ele respondeu muito rápido, mano. Muito mais rápido do que eu imaginava. É sério, o bagulho tá insano. Estrelinha insana, tá ligado? Respeita. Se a gente pegar o punho, vai ser muito insano. O punho é o item mais raro aqui desse evento, junto com o conjunto angelical de verão. Mas eu queria muito pegar pelo menos o sapato, família. Você, queria pegar o sapato angelical? Deixa aqui nos comentários o seu ID, beleza? Vamos lá, vamos responder assim meio seco. Eu nunca me passei pela Tati no Instagram, mas eu fico muito pistola, mano. Pistola é apelido, tá ligado? Já tô até clicando pra pular o evento da ansiedade aqui. Pegou o punho? Não, não pegou o punho. Ele gravou um vídeo mostrando o meu perfil, né? Não deixe ele ver nossa conversa. Que merda é essa? Senão vai dar ruim pra você. Bem, como assim bem? Não entendi o que ele quis dizer com bem. Como assim?
Nossa, quase pegou o punho, vocês viram, galera? Passou por pouco. Esse evento é considerado um evento barato. Eu vou trocar todos esses giros que eu girei por mais giros pra ver se a gente consegue pegar um token ou até mesmo o punho. Eu mudei totalmente o meu pensamento de não trocar os itens por mais giros, porque recentemente na conta de um inscrito eu troquei os giros e veio um token. Então eu mudei totalmente o meu pensamento, beleza? Ah, eu não acredito. Mais uma estrelinha, galera. Insano demais. Liberamos aqui a granadinha do Halloween. Insana. Duas salas do modo criação. A Tati vai poder jogar no modo criativo. E agora a gente só precisa de mais uma estrelinha. Tem 47 diamantes. Antes vamos girar aqui, ó, todos os itens. Vamos primeiro enviar esses dois pro cofre, que são os mais baixados. E vamos selecionar tudo e conseguir mais giros. Será que... Ai... Eu não falei pra vocês que vale muito a pena trocar? Nesse... Nossa, duas! Eu completei o evento completo, mano! Com menos de 700 diamantes. Vale muito a pena trocar nesse evento aqui, nessa pegada de evento. Porque no evento que os prêmios ficam aqui nesse lado esquerdo, não vale a pena trocar por giro. Vamos ver se a gente consegue pegar o punho agora, né? Já pensou? Ele tá digitando. Deixa aí nos comentários o que que vocês querem que eu pergunte pra ele. Eu vou perguntar depois de já ter perguntado muita coisa. Vou tentar gravar o máximo de vídeo aqui. Será que conseguiu? Ah, não conseguiu. Foi só um giro. Tá ligado. Mais 39 dimas pra ver se a gente consegue pegar o punho. Foi quase, hein? Não conseguimos pegar o punho, mas conseguimos pegar o item que a Tati não tinha, que era o tênis angelical baixadíssimo. E um conjunto aqui, ó, que eu já tinha pego pra ela por codiguinho. Tanto é que eu não ia ficar tentando pegar a quinta estrela, só pegar o punho, porque não faz sentido pegar a skin que ela já tem, sendo que eu já troquei por codiguinho. E agora a gente tá insano. Infelizmente a gente não conseguiu pegar o punho aqui. Ele pode ficar desconfiado. Eu não entendo muito de Free Fire, mas sei que o jogador de Free Fire tem fama de... Eu sou casada. E bem casada. Me respeite. Não só jogador de Free Fire. Qualquer pessoa pode ser corno ou corna. O que faz isso acontecer é a honestidade e caráter da pessoa. Não me manda mais mensagem. Obrigado pelo... carinho. Vamos ver o que que ele vai responder, tropa. Eu fico muito pistolado. Eu fico com ciúme, na real. O ciúme vem e fica aqui no estilo Clarobem, entendeu? Diamante Royale insana. A gente conseguiu pegar essa skin aqui pra Tati na última vez que eu entrei na conta dela pra gemar. E agora eu vou mostrar pra vocês como a conta da Tati tá. Tênizinho angelical baixado. Tem a calça aqui que a gente liberou do Brasil, que combina muito com esse tênis angelical. A calça preta também. Essa parte aqui de cima tá insana, mas pena que buga, tropa. Não é qualquer calça que dá pra usar. Pra quem não sabe, eu peguei a calça angelical na conta da Tati no segundo evento do Samurai Zumbificado. E eu gastei menos de 2 mil diamantes pra pegar. Na época, eu consegui colocar diamantes na conta da Tati com a Garena. A Garena presenteou, tá? Então, olha só a chavidade que a conta da Tati tá. Vocês acham que eu devo presentear a conta da Tati pra alguém? A Tati, ela não joga Free Fire, joga bem pouco. Mas ela tem um carinho muito grande pela conta, porque afinal, a conta dela foi criada quase que junto com a minha, galera. Tati War 10. Nunca mudou o nick. Eu não estou apontando nada, meu bem. Mas ele pode ficar brabo por estar falando comigo. Vamos conversar mais. Seus vídeos são muito engraçados. Você mora onde? Vamos ver. Vamos ver onde ele mora. Que bebê mais lindo. Fica respondendo os stories. Olha o story da Tati aqui, família, que ela postou, ó. Fica respondendo, ó. Que ciúme que tá me dando, mano. Eu tô ficando louco, véi. Ai, eu tô ficando maluco. Acho que eu vou botar até mais dimas. Vou abrir as caixas que a Tati tem, mano. Que eu quero ver o que que ele vai dizer, entendeu? Tem umas caixas aqui. A Tati não tem o Lontreta. Vou mostrar pra vocês os pets que a Tati tem na conta, tá? Ela tem bem pouco pet. Só o gatinho e o cachorro. Tem também a Pantera. Chega até a dar uma coceira na cabeça, tá ligado? Ela tem o Draquinho que eu peguei na conta dela, tá? É nível 1. Vamos subir de nível do Draquinho, porque ela tem muita comida de pet. Chama nível 5 no estilo Clarobem. Pouquíssimos pets. Eu poderia fazer uma recarguinha aqui, ó, pra ela conseguir pegar do Tigre com um diamante. Vamos fazer isso. Vamos fazer uma recarga de 100 diamantes pra ela pelo menos liberar o novo tigrinho, tá ligado? Que bebê mais lindo, adoro crianças. No interior de Santa Catarina, você é de SC também, né? Sim, sou de Criciúma. Meu cartão não quer nem passar, família. Ó, eu vou tacar fogo nisso aqui. Ah! Ficando maluco! Será que vai passar, tropa? É 4,49 no cartão. Deu falha. Vamos ver de novo aqui.
Ai, chegou. Ainda bem que eu não tentei de novo. Vamos liberar aqui, família, ó. Dá pra pegar. Isso aqui é do passe, entendeu? Atualização de passe. Muito legal. A primeira vez que a Garena faz aqui, ó, uma escolha pra você pegar um itemzinho insano. Mochila do Ying Yang. Só quem compra o passe recebe. 100 diamantes. Nós liberou aqui o tigre. Mestre Trigo. 3 tigres comeram 3 pratos de trigo. Fala isso rápido, eu duvido. Deixa o like aí, tá ligado? Que o Papi Clash tá muito insano, tá muito nervoso. Eu nunca fiz um vídeo assim falando tão calmamente. E me manda no meu privado do Instagram perguntas pra mim fazer pra ele nesse momento, que eu vou fazer mais perguntas antes de soltar esse vídeo, pra que ele não saiba que sou eu me passando pela Tati. Isso significa que quando esse vídeo estiver no ar, eu já falei muitas coisas com ele, tá ligado? Ele é do interior de Santa Catarina, tá digitando aqui. Mano, eu nunca fiz um vídeo falando assim tão baixinho, tão de boa, tipo, juntando recursos pra tropa, tá ligado? Eu não sei como a galera vai me mandar coisa aqui no Instagram, sendo que o vídeo nem vai pro ar agora que eu parei pra pensar, tá ligado? Podíamos comer um lanche de coca. Ah, não. Posso colocar agora? Não pode ser? Não pode ser verdade? Isso é um sonho. Eu tô sonhando. O filho é meu amigo. O que que é isso? Você me poderia passar algumas dicas? Deixa que eu te dou a minha dica. Dica. Ó, tá escrito dica aqui, ó.